O Ministério da Saúde lançou o Plano de Contingência Nacional para Monkeypox e estabeleceu alerta no Brasil para a doença. O nível máximo de alerta para a varíola dos macacos constitui uma situação de excepcional gravidade. A partir dessa classificação, o governo federal pode declarar emergência em saúde pública de importância nacional. Por isso, essa classificação é feita para orientar as ações de vigilância, prevenção e assistência no SUS. De acordo com o Plano de Contingência Nacional para Monkeypox, elaborado pelo Centro de Operações de Emergência do Ministério da Saúde, a situação da doença no Brasil foi classificada como nível 3, porque já existem casos confirmados em todo o território nacional com transmissão comunitária e o país não possui ainda medidas de imunização e tratamento. Os níveis de emergência variam de 1 a 3. Segundo o documento, o governo brasileiro articula a compra de vacinas. O Centro de Emergência recomenda a elaboração de uma estratégia nacional de vacinação contra o vírus, levando em conta o cenário epidemiológico e a disponibilidade de vacinas. No primeiro momento, serão imunizados apenas os profissionais de saúde com alto risco de contaminação e pessoas que tiveram contato com casos suspeitos, conforme orientação da OMS, Organização Mundial da Saúde. A transmissão da varíola dos macacos ocorre principalmente por meio de contato pessoal com secreções respiratórias, lesões de pele de pessoas infectadas ou por superfícies contaminadas, como roupas, toalhas e lençóis. Os infectados geralmente apresentam quadro clínico leve e os sinais e sintomas duram de 2 a 4 semanas.